Salve, pessoal! Não são as melhores condições, mas estamos aqui ao vivo para exibir e depois vai ser reexibido na íntegra no YouTube. Essa transmissão será exibida da Hiperpole, que vocês vão acompanhar ao vivo nas outras plataformas, no Twitter, no Facebook, na Twitch TV. Claro que no YouTube também esse vídeo será colocado, né? Então, vamos acompanhar a definição da pole position para a 91ª edição das 24 horas de Le Mans. A tela será essa, tá? Vocês vão acompanhar a corrida, melhor, o treino classificatório da Hiperpole através dessa tela. Nós vamos usar essa cronometragem alternativa. Você está vendo aí a lista de alguns carros, evidentemente, ela não é a lista definitiva. 24 carros vão participar desse treino, 8 Hypercars, 8 LMP2, incluindo os Pro-Am, porque o regulamento é o mesmo, não tem distinção de série, e também os Pro-Am correm as 24 horas de Le Mans, embora não contem pontos para o campeonato, e 8 LM GT-Am. Os Hypercars na Hiperpole são as duas Ferrari da F-Corse. Tem um errinho aqui do Toyota, deixa eu corrigir aqui rapidinho. Um erro de grafia faz parte, né? Então, vamos lá. Nós temos aqui as duas Ferrari da F Corse, os dois Toyota de fábrica, dois dos Porsche Penske, sendo um IMSA e um Fiat-WEC, que é o carro 5, e dois Cadillac, sendo, claro, o número 2, o carro do WEC. O 3 é o carro da IMSA. Tem 6 carros do WEC e 2 da IMSA na Hiperpole. Na P2, teremos a Jota, a WRT com um dos seus dois carros, a Prema com dois carros, o 63 e o 69, a Vector, a IDEX Sport, a Cool Racing, que tem dois carros inscritos, está com um, e a Nielsen Racing com o único Pro-Am na categoria intermediária de esporte protótipo. E na LMGT AM, enquanto o Eduardo Freitas está explicando, a gente não pode mais exibir as imagens, porque inclusive isso ocasionou que o YouTube bloqueasse a nossa transmissão ao vivo, em simultâneo, no Facebook, em outras plataformas. O YouTube não permitiu a transmissão ao vivo dessa live. E aí, na LMGTA, nós temos a Richard Mille, a F Corse, com 83, a F Corse com seus outros dois carros, a Corvette, a ORT by TF, a GMB Motorsport, os dois carros da Kessel estarão na disputa para a Hiperpole. Lembrando que os carros da classe LMGT-AM serão apenas os bronze quem vão guiar. Então, vocês podem, ao assistir o vídeo, colocar superchat, mandar pix pela chave aí descrita. E já já os carros vão ganhar a pista. Vamos acompanhar com a tela da cronometragem, são 30 minutos de pista, não haverá interrupção, exceto por bandeira vermelha. Logicamente, as equipes vão para o tudo ou nada, com pouco combustível, com dois sets de pneus disponíveis, e é o que temos para esta etapa. Vamos à Hiperpole das 24 horas de Le Mans 2023. O carro da Jota, por exemplo, já está com instruções de ir para o modo 5 do mapeamento. Pequenas instruções para o piloto que vai sentar na máquina. Pela relação aqui, eu tenho Will Bumber, Sebastian Bourdais, Danny Cameron, Mike Conway, Sebastian Buemi, Bent Viscal, Ryan Cullen, Rodrigo Salles, Simon Mann, Ahmad Al-Harty, David Rennemeyer Hansson, Nick Katzburg, mas deve ser o Ben Keating, Rui Andrade, Richard Degerhous, Paul Lafarge, Antônio Foco, Alessandro Pietini, Thomas Boll, Gustav Dirr, deve ser o Jens Renno Müller, Takeshi Kimura, Dorian Pan, Kei Kosolino, mas será o Yoshikatsu Tsujiko, Felipe Nasser e Luiz Pérez Compact. Temperatura da pista 35,5 graus, umidade relativa do ar em 28%.
direção do vento 1 grau, velocidade do vento muito pouca, 2,9 km por hora. A pista está aberta e assim começa a Hiperpole da edição 2023 das 24 horas de Le Mans. 91ª edição da prova, agora os nomes vão se confirmando. Kobayashi Hartley nos Toyota, o Bumber no Cadillac, Gabriel Obri no carro 10 da Vector, Ben Hanley no carro da Nielsen, Pietro Fittipaldi no 28, Louis Deletraz no 41, Richard Degerus no 47, Paul Upchatan, Ben Keating, como eu desconfiava, Antônio Foucault e Alessandro Perghidi nas Ferrari, Thomas Flor, Jens Reno Müller, Takeshi Kimura, Mikko Bottolotti, Oshikatsu, Tsujiko e também Luiz Pérez Compan, que ganha da pista. Faltando entrar os dois Porsches e a Ferrari 21 da equipe AF Corse. Os carros fazem uma volta de pré-aquecimento e depois partem para tentativas de classificação. Lembrando que, se um piloto exceder os limites de pista, logicamente que o tempo será deletado. São 8 horas e 1 minuto da noite na França, mas o dia ainda está claro na Europa. 3 e 1 de Brasília. Você no YouTube está vendo esse vídeo somente gravado, mas pode contribuir com o Superchat, com o Pix para a gente. A sua participação é sempre importante para o crescimento do canal. Chip Ganassi está acompanhando ao vivo, in loco, a definição do grid. Tem dois dos seus carros na Hiperpole. Ele, Roger Penske, a Toyota e a Amato Ferrari. O Porsche 5 segue no box. Também a Ferrari 21 e o Porsche 75. São os carros que estão no pit lane ainda, aguardando para serem liberados. Antônio Foco, eu tenho a imagem, quem tiver a imagem e acompanhar a nossa narração em português, vai ver que o Antônio Foco está ali se desvencilhando de alguns retardatários, de alguns LMP2, que são carros, em média, de 6 a 7 segundos mais lentos. O carro da Vector pega um vácuo. Pietro é superado pelo italiano Antônio Foco, que vem costurando no tráfego na segunda parte do retão, na terceira parte, na verdade, do retão Lesnaudière para a freada da Bolsan. Muita gente, erroneamente, chama o retão de Moussan, mas o retão se chama Les Unodier. O Toyota, um dos Toyota, que é o carro do Brandon Hartley, já está ali passando por Indianápolis para pegar Arnage. Ferrari bastante otimista em conquistar a pole position depois de 50 anos. Para a edição do centenário das 24 horas de Le Mans. O cronômetro está rolando. E nós temos aí a abertura da volta de aquecimento e a primeira volta rápida vai começar já já. É uma tensão muito grande nos boxes, porque é um treino de apenas 30 minutos. Nada pode dar errado. Nenhum piloto pode cometer um erro, nenhum carro pode bater sob pena de perder o quarto treino livre, que é na sequência, e principalmente invocar que os mecânicos tenham trabalho nas garagens. O Aston Martin da D-Station continua sendo reconstruído, depois de ter tido um monobloco muito afetado, uma batida no TL1, e o carro da Tower, com o auxílio da Oreca e da TDS Racing, já está pronto e andou no TL3, que a Ferrari fez primeiro e segundo. O Ale Perghidi tirou um pouco o pé, o Antônio Foco vê ali se aproximando da forte chicane e já abre a primeira volta o Ale Perghidi. Todas as atenções voltadas para a Ferrari. Todo mundo aguardando que a Ferrari faça a pole position. Os setores dos carros já vão
pintando Ben Hanley, 33,6. Melhor primeiro setor entre os LMP2. 31,9. O primeiro setor do Fuoco, 31,9. Também do Aleberghi. 33,7 do Bortolotti. São os dois melhores setores das classes Hypercar e LMP2. E na GTE AM, o Ben Keating já faz 36,9 como o melhor primeiro setor. Carro do Nasser, Ferrari segue no pit e também os dois Porsches. O Hattler sendo informado pelo rádio que o setor 1 dele foi igual ao Kamui Kobayashi, na casa de 32,4. Temos aqui um comentário do César Toninho, ó, mandando pelo Face. Ó, muito axé, obrigado. Obrigado, César. Vamos embora. Tamo junto. Você pode mandar seu comentário, tá? A live vai para o YouTube. Depois que se encerrar aqui, vai ser exibida inédita no YouTube. Expectativa do segundo setor, olha, track limits em Tether Rouge para o Will Bumber e a volta dele vai ser deletada. Deletada, portanto, a volta de Will Bumber em Tether Rouge. Track limits para o piloto da Cadillac. Vou ver uma outra tela aqui para ver se eu consigo ver essa cronometragem direitinha para vocês aqui. Fred Makovec e Felipe Nasser seguem na garagem com seus carros e a primeira volta completada. 3.23.897 por Alessandro Pierguidi. 3.24.198 para Antônio Fuoco. 3.26.398 para Brandon Hartley. 3.26.294 para Kamui Kobayashi. Pedro Fittipaldi, 3.34.8, mas Ben Hanley já supera o piloto brasileiro, faz 3,34,406. Gabi Obri e Luiz Deletraz também já tem volta. Mesma coisa acontecendo com o Sebastião Bordet, que vira 3,30,840. Mico Bortolotti, 3,35,313. Viscal, Poru Pichatin, Richard de Gerus. Basicamente, seis carros da classe P2 já fizeram tempo, mas o tempo do Viscal já é deletado. Viscal já tem o seu tempo deletado de 3,35,531. Não valeu o tempo do Viscal. Ale Pergui de 301 milésimos mais rápido que Antônio Fuoco. Luiz Pérez Compan, que vira a volta da GTA, depois Armada ao Hart e Ben Keating. Já faz 3,53,589. Pole provisória, portanto, para Corvette, para a Nielsen, com o seu Pro-Am, graças à excelente volta do Ben Hanley, e o Alessandro Pierguidi, por enquanto, conduzindo a Ferrari à pole position. O Yorikatsu Tsujiko faz 4.00.134. Era de se esperar que não fosse dos Gentleman Drivers o mais rápido, nem o Jens Renu Müller, que virou 3.58.8. Alessandro Elbomber teve a sua volta deletada, o único sem tempo marcado. Julien Piguet entra na pista com a Ferrari da F Corse, era o último LMGTAM que faltava vir. Entre o GTA, Ben Keating, Thomas Flor,
Armada ao Hart, Luiz Pérez com Punk, Takeshi Kimura, Jensenio Müller e Yorikatsu Tsujiko. É a ordem. Na P2, Hanley Fittipaldi, Dejerus, Chatan, Bortolotti, Viscal, Aubry e Deletraz. Na Hypercar, com 5 carros tendo marcado o tempo, Pierguidi, Fuoco, Kobayashi, Hartley e Bordet. Diferença de 2.3 do Koba para o Laurent Pierguidi. O Fuoco com o segundo melhor setor agora, o 18.295. O melhor segundo setor do piloto italiano. Vamos ver o fechamento da volta. Faltando 19 minutos para o fim do treino. Fuoco e Pierguidi vêm com excelente segundo setor. Ferrari muito rápida no trecho mais veloz da pista. Aí vem os pilotos, vão fechando a volta, passando pelas Porsche Curves, que é sempre um trecho muito perigoso do circuito da Sarthe. Vem para o miolo, vem para a chicane Ford, vem para o complemento da volta. Pierguidi já vai para o boxe. Vamos ver se o Antônio Fuoco vai melhorar o seu tempo. E aí, você vê que o Pierguidi acaba vindo para o pit para tentar mais uma volta. E Antônio Fuoco vira 8 milésimos mais lento. 3.23.905. 8 milésimos mais lento. As Toyota melhoram. As Toyota melhoram. Ben Hanley, 3.34.021. Pietro Fittipaldi, 3.34.259. Viscal, Deletraz, Aubry e Rechard Dejerus melhoram suas voltas. O Bomber consegue a sexta marca. Bordet se coloca entre as Toyota. Bordet se coloca entre as Toyota. Bordet 3.25.521. Kobayashi 3.24.9. 3.25.7. O Bomber. São os seis carros que marcam tempos. E a volta do Takeshi Kimura é deletada por cortar a chicane no posto de medição 16. O Julien Piguet ainda vai abrir volta. Ben Keating segue na pole da GTAM. Armada Hart. Pérez com Punk melhoram suas voltas. 3.55.0 para Luiz Pérez com Punk. 3.53.9 para o Armada Hart. Jens Rennu Müller melhora para 3.57.240. Kimura foi para o box, provavelmente para montar pneus novos também. Paul Chatan teve o tempo deletado por track limits. Os dois Porsche ainda não foram para o qualifying. Não vieram para a Hyperpole. Os carros que serão conduzidos por Fred Makovec e Felipe Nasser. Olha, Dani, direto do Valparaíso, acompanhando por aqui. Obrigado, Dani, pelo prestígio. Podem mandar mensagem, podem mandar perguntas pelo Superchat. Já passamos da metade da Hyperpole. Passamos da metade da Hyperpole, estamos na regressiva nos minutos finais. 13 minutos para o encerramento da sessão. Aliás, não passamos da metade, vamos chegar à metade agora, né? Faltando, na verdade, perto de 15 minutos para o fim do treino. Hartley vai para o box para montar pneus novos. O Pierguidi teve a sua volta deletada por track limits, mas não perde a pole. Antônio Fuoco vem para a box também por investigação à volta 4 do Armand Allhart. Todos os carros que já tiveram uma tentativa vêm para pneus novos, exceto a Porsche, que olha, a Porsche deve estar guardando sete de pneus para usar apenas um na Hyperpole. Não há outra explicação que não essa. E o Ben Keating vem baixando tempo no primeiro setor.
vira um décimo abaixo do que vinha marcando. Julien Piguet vira 99 milésimos acima no primeiro setor. Ele já está no setor 2. Benkirchen está encerrando o segundo setor. Freada forte do Retom Mulsan. Perde tempo na segunda perna. O Piguet está ali atrás dele, exatamente, com a Ferrari número 21. E do carro do Hartley trocaram a frente, né? Ou então fizeram uma pequena mexida ali de acerto. Mas o Brandon Hartley vai voltar daqui a pouco. Fred Makovec deixa o pitch bem para a sua tentativa de classificação. Faltando apenas o carro do Felipe Nasser entrar na pista. Até agora não veio o piloto brasileiro. Kittin, Alhart, Kompank, Flor, Kimura, Renu Müller, Fujiko. São os 7 carros da GT1 com tempo marcado, faltando o Julien Piguet, que vem para um bom tempo. E Julien Piguet deve pegar aí a 5ª posição da GT1. Tudo indica que seja isso. Ele vem na Ferrari, que divide com o Lince de Paul e também com o Simon Mann. É piloto da casa, né? O Julien Piguet, piloto da França. Tem uma participação só nas 24 horas de Le Mans. Richard Degerhous, Paulo Pichatin, Louis Deletraz, já com pneus novos para registrar tempo. Armado Alhart não melhora a sua marca. Julien Piguet vem para a 5ª posição, como eu previa. 3,55,204. Thomas Floss se mantém em terceiro com 3,54,582. Mantém Benkirchen a pole position. Ben Hanley. Agora Paulo Pichatin tem o melhor tempo. 3,33,879. E tinha sido, ao que parece, uma volta deletada, não? Mas aparece aqui como pole da P2 a volta do carro da Idex Sport, guiado por Paulo Pichatin. 3,33,8. Faltando menos de 13 minutos para o encerramento da Hiperpole. Vamos ver se o Nasser... Até agora, nada. Nada do Porsche de Felipe Nasser. Perguide, Foco, Bordé estão na pista. Já com pneus novos, né? Faltando o Viro Bander, faltando o Brandon Hartley, faltando o Koba. Ainda não tivemos a primeira volta aberta pelo Fred Makovec e tampouco o Felipe Nasser andou. 3 carros parcialmente, né? Poupando pneus nesse qualifying. Alessandro Perghiti virando 67 milésimos acima no primeiro setor da sua melhor volta. Ele que tem como melhor tempo 3,23,897. Lembrando que a marca da pole position de 2021, que é o recorde, é 3,23,9. Então já temos uma marca 3 milésimos estabelecida, melhor que o recorde da classe dos hipercarros. E as Renault Müller tem seu tempo deletado. Nasser entrou na pista agora. Veio o piloto brasileiro para a sua tentativa de classificação. E olha, o Perghiti parece disposto a quebrar o próprio recorde, hein? Já vira 60 milésimos melhor no segundo setor. Vem de uma volta super rápida, vai passar por Indianápolis, vai passar por Arnage, que é o trecho mais rápido hoje do Circuit de la Sarthe. Então, provavelmente, a gente vai ter quebra de recorde, aliás, aumentar, né, a diferença, a margem em relação à marca passada. Na P2, o recorde é 3,24,528, não será superado. E o recorde da GT1, 3,47,987.
que é do Julian Andlauer. O recorde do pole de resta foi marcado quando os carros ainda tinham 600 cavalos de potência. Ó, o Piolinho, 02 aqui, vamos, Pietro! Era a torcida pelo Pietro Fittipaldi, ele mandou a mensagem pela Twitch, a gente está também na twitch.tv. Nós temos todos os canais aí do Abril por Hora, Facebook, Twitter, Twitch TV e, claro, essa emissão vai para o YouTube na sequência. Aí veio o Ale. Ale Perghidi, para tentar melhorar sua volta, mas já temos aqui uma confirmação de que a volta dele não vai valer. Track limits. Track limits para Ale Perghidi. Ele vira 3:23.478, mas o tempo segue 3:23.897. Antônio Fuoco já vem 0,3 abaixo no primeiro setor. Antônio Fuoco já vem 0,3 abaixo de Ale Perghidi. Vamos ver os postes que ainda não tem tempo registrado. Fred Marco está no retão, Lesnodier. Vem para a segunda chicane. Carro 5 do piloto Fred Makovec. No box da Porsche, a pressão do Urs Kuratli, que é o diretor esportivo da montadora alemã. Roger Penske está lá, Tim Sindrick está lá, Jonathan Dinguit, toda a entourage da Penske. Antônio Fuoco vem disposto a quebrar os cronômetros, a ser o novo recordista da classe dos hipercarros em Le Mans. Julien Piguet faz o quarto melhor tempo da GTA1. Melhora sua marca. 3:54.744. Takeshi Kimura. 3:55.637. E o Julien Piguet tem a sua volta deletada. Takeshi Kimura com a sexta posição da LMGTA1. Makovec, 3:25.176. Se coloca entre o Bordé e o Hattler, atrás imediatamente do Cobo. Antônio Fuoco, novo recorde da pista, 3:22.09. 3:22.982, gente. Que coisa absurda a nova volta da pole. 0,9 melhor que Ale Perghidi. Faltando 7:17. Ainda há tempo para o Perghidi tentar alguma coisa, mas não sei não, hein? Não sei se essa volta do Antônio Fuoco com esse temporal melhora. O Perghidi baixou o tempo, mas não muito. 3:23.755. Pole monumental de Antônio Fuoco. Sebastião Bordet melhora para 3:24.908, baixa de 3:25 com o Cadillac. Espetacular o que faz a Ferrari em Le Mans. Paulo Chatan melhora a sua volta, 3:32.09. Deletraz vem para segundo na P2, 3:33.02. Pietro Fittipaldi, por enquanto, em quarto. Precisa acertar a volta rápida. Richard Degerhout sobe para terceiro. 3:33.580. Cai para quinto Pietro Fittipaldi. O Paulo Pichatin tem muita experiência em Le Mans. É um piloto da casa, é um piloto muito rápido também. Faltando apenas o tempo do Felipe Nasser para os 24 carros da Hyperpole marcarem tempo. Por enquanto, Fuoco, Paulo Pichatin e Ben Keating são os pole positions. Ben Keating melhora ainda mais a sua volta. 3:53.0. 3:53.092. Abre 0,9 em relação ao Armando Marti. Praticamente. 813 milésimos é a diferença dele para o Omani da Aston Martin. O tempo do Paulo Pichatin é 0,3 abaixo do Louis Delecasse, que é o segundo. Temos bandeiras amarelas. Temos bandeiras amarelas. E o carro da Indexport tem o emblema da Delage, que é uma marca
antigaça de carros. Antigaça. Essa marca. E olha, bandeira vermelha, hein? Bandeira vermelha porque temos aqui uma indicação de que no MP11 tivemos um incidente. Vamos ver com quem. Confirmar pela imagem. Tem um delay grande aqui entre a imagem que eu recebo e a cronometragem. O Nasser não tem tempo marcado ainda. Pode ser que acabe largando da oitava posição, porque não sei se haverá tempo hábil para uma volta marcada. Olha, faltando 5h26 aqui na imagem que eu tenho. Ah, é o Cadillac pegando fogo. O Cadillac de Sebastião Bourdais pegando fogo. Fogo no Cadillac de Bourdais, Henk van der Zande e Scott Dixon. Aí sim, essa é a razão da bandeira vermelha. O incêndio no Cadillac na parte inferior do carro. Drama no final do treino. Faltando 5h15 para o fim da sessão. Pega fogo, literalmente, o Cadillac de Bourdais, Henk van der Zande. E olha, não é a primeira vez que esse Cadillac pega fogo, hein? Foi no fim. Olha a labareda. Lambeu ali. A carenagem, a Laura Wontrop Klaus, é muito preocupada. Ela que é a gerente da GM. Vai perder a volta rápida o Bourdais por ter causado uma bandeira vermelha. Era o terceiro colocado. A regra é clara, já dizia o comentarista, que o piloto perde a volta mais rápida por conta de uma bandeira vermelha. O Ricardo Gerus também aparenta estar parado na pista. O Nasser não conseguiu abrir uma volta rápida. Vinha com tempos razoáveis nos dois primeiros setores. 32.0 no setor 1, 18.9 no setor 2. O Richard Gerus voltou para a pista. Os carros estão recolhendo para o pit. Exatamente no fim da primeira chicane, né? Que aconteceu o incêndio no Cadillac de Sebastião Bourdais, que ele partilha com Henk van der Zande e com Scott Dixon. Mas que susto! Esse treino classificatório faltando 5h15 para o final. E a Hyperpole está interrompida. Em bandeira vermelha, por conta do fogo do carro do Sebastião Bourdais. Por enquanto, temos Fuoco, Paulo Chatan e Ben Keating na pole position. Pietro Fittipaldi já 1.3 da melhor volta. O carro do Nasser sem tempo marcado. A Ferrari da Kessel de Daniel Serra vai largar, por enquanto, na sexta posição na GTE AM. Rob Lupin, diretor da Toyota, preocupado. O Armand Allhart já está na porta do box, esperando a pista ser liberada para poder voltar. Mas tem uma fumaça sendo levantada. Na verdade, é a fumaça do extintor de incêndio, né? Que foi acionado por conta exatamente do fogo no carro do Sebastião Bourdais. Virou espiriteira. O carro do Sebastião Bourdais. Como a gente já frisou aqui, esse carro perde o direito à volta na terceira posição. Nick Katzburg e Nico Varrone estão ali esperando para ver qual é o seu resultado, se a Corvette vai emplacar mais uma pole position. Temos um grande público nas arquibancadas do Circuit de la Sarthe. Nessa noite, já é noite lá na França, está claro, né? São 8h29 da noite.
Mas ainda temos claridade na França. Olha, o Foucault e o Guide, ou só o Foucault ali, já deixou o carro. Faltando 5 minutos, é pouco provável que a Ferrari volte. E os Toyota terão que tentar alguma coisa, porque o Kobayashi estaria em terceiro com o fato de que o Bourdais vai ter a volta deletada. E o carro do Rato vai ter sexto. Então, a Toyota precisaria de tentar buscar uma volta rápida. E, claro, que o cronômetro vai continuar correndo, porque antes do zero absoluto, os pilotos vão abrir volta. Eles passaram para a porta do box. E aí o engenheiro indica, olha, você tem que salvar combustível o quanto você puder nessa primeira volta e na segunda pisar. Porque só vai ter uma volta só. Tanto para o Hartley quanto para o Kuba, é uma tentativa só. As Ferraris estão paradas, devem voltar para uma última tentativa. Né? Por enquanto, ocupam a primeira fila. Bourdais é a imagem da tristeza, ele que é piloto da casa, ele é local, 44 anos, o multicampeão da Champ Car, da Fórmula Indy, na equipe de Juan Haas, correu na Fórmula 1 pela Toro Rosso, participou de várias edições das 24 Horas de Le Mans, foi piloto da Peugeot, foi piloto de Pescarolo, piloto da Ford, e aí o Cadillac lambeu, né? O Cadillac lambeu e sai Bourdais, na imagem recuperada, o Bourdais conseguiu sair do carro, o fogo pegou por baixo, e os fiscais, os laranjinhas, foram correndo, teve um que deu uma trupicada ali na grama, com extintor de incêndio, para tentar salvar. E o Bourdais apontando ali onde estava pegando fogo. Olha o Anderson Ramos por aqui, agradecendo a transmissão. Eu também agradeço a você, Anderson, a sua audiência. Eu também agradeço a de todos vocês. Eu peço desculpas por não estar no YouTube ao vivo, porque ontem a live do WEC foi derrubada, né? A live do treino classificatório foi derrubada, estava com imagem. Derrubaram essa live e aí o YouTube cismou de me suspender de fazer transmissão ao vivo hoje. Então, talvez o react do filme do Steve McQueen comece no Face, vá para o Twitter e fique na Twitch TV e venha para o YouTube depois, tá? Assim como o treino do WEC também vai. Tá? O treino vai ser em delay. A Hyperpole vai em delay para o YouTube. Comprem o novo lançamento da Gulliver Editora Alemã e suas histórias. A pré-venda é até domingo, dia da chegada das 24 horas de Le Mans. O endereço está aí, gulivereditora.com.br/produto/le-mans-e-suas-histórias. E registrar que o A Mil Por Hora tem o apoio da Van Rock, nossa patrocinadora. Nós estamos também aguardando o seu apoio com esses produtos da marca através do Instagram, @vanrock.vanrockbr. E vocês podem também presentear alguém com uma assinatura do canal. É só clicar no dinheirinho abaixo do chat. Vocês verão abaixo a assinatura, a opção assinatura de presente. Seja membro. Inscreva-se, dê seu like, compartilhe, ative as notificações de conteúdo. Estamos com 'Quando, na verdade, vai recomeçar o treino. E foi um incêndio no sistema de transmissão do Cadillac. Sistema de transmissão do carro 3, de Van der Zande, de Bourdais e Dixon, que pegou fogo.
Vamos aguardar a abertura da pista. Os hipercarros terão pelo menos mais uma volta rápida, exceto o Alain Pierre-Guidi, que já tira o capacete. Então, a Ferrari 51 não volta mais. Pascal Vasselon esperando pelo momento de o carro entrar na pista. Rádio do Hartley. Esse é o carro, estou vendo aqui na imagem, o carro do Paulo Pichatin. Aguardando o início da sessão. Recomeça o treino. Recomeça para os últimos 5 minutos a Hiperpole. Recomeçou. Tem um delay aqui da imagem, claro, mas os carros já vão de volta para a pista. O primeiro que entrou foi o Armada Al-Hat, depois veio todo mundo. Pietro, Pérez Compac, Flor, Bamber, Nasser, Sujico, Bortolotti, vem todo mundo, menos o Bourdais, logicamente, que vai perder essa volta de terceiro colocado. Tudo indica que perderá, por ter provocado uma bandeira vermelha. E o Alessandro Pierguidi não volta. Então, a marca de 3:24.908 do Cadillac número 3, ela não vai existir. Né? Não será a volta na pole position. Uma expectativa grande para ver se, nessa reabertura de pista, os pilotos vão conseguir aí melhorar tempos. E, claro, confirmado pelo Race Control, que a melhor volta do carro 3 é deletada por conta, será deletada por conta da bandeira vermelha. Então, é a regra, causa a bandeira vermelha, tem a volta deletada. Tempo mais rápido do carro 3, portanto, é excluído. E sim, cai para a quinta posição o Cadillac número 3, com o tempo de 3:25.521. Será, portanto, considerado, para efeito de grid, 3:25.521, o tempo do carro número 3. Kobayashi, 1.9. Para tirar 1.9 do Antônio Fuoco em uma volta só, vai ter que fazer uma daquelas voltas penduradas no lustre. Nosso bravo Kamui Kobayashi. O Bourdais já conseguiu chegar no pit lane, gente. Bom, levado de moto, de scooter, né? Ou de algum carrinho. Ele não estava... Ele estava na primeira chicane, que devo crer, deve ser uns 2 e poucos quilômetros, 2, 3 quilômetros mais distante da pista. Né, em relação ao pitch. Então, por dentro, consegue chegar rápido. Os Boschels, né, os laranjinhas, ajudam bastante. É uma equipe de segurança, de voluntários, que, além de tudo, tem paixão por Le Mans e é muito bem treinada, é muito bem preparada. Faltando sair do box, as duas Ferrari, o Makovec, os 4 primeiros da LMP2, não sei se vão voltar, acho que não voltam, Julien Piguet e o Jens-Renno Müller. O Nasser vem para uma volta só. Se conseguir passar antes do estouro do relógio, ele terá chance de mais um giro. Mas, nesse momento, não tem condição nunca de melhorar além. Não tem mais tantas chances, não, o piloto brasileiro. Se ele conseguir abrir, é uma volta só. Um desastre completo o treino para alguns pilotos, especialmente para o Bourdais. Paulo Pichatin, por enquanto, com apoio provisório da P2. E Ben Keating tem o melhor tempo da LMGTE-AM. Gabriel Oblí abre volta, Hartley abre volta,
Bumper abre volta. Conseguiram, né? Antes do estouro do relógio, Viscal também abre a sua volta rápida, a sua última tentativa. Pietro Fittipaldi está a 238 milésimos da marca do Ben Hanley, que é quem vem à frente dele. E 6 décimos atrás do Richard Degerhus, que é o terceiro. Kobayashi também vem para o último tiro com o seu Toyota. Portanto, para Foco, Perghidi, Makovec, fim de papo. Chapin, Deletraz, Degerhus e Hanley também estão satisfeitos com o que tem. Piguet e Jens Hennemüller igual. O Nasser abriu volta. Sujiko, Takeshi Kimura, Luiz Pérez Compaq, Arnaud Jaurat, faltando Thomas Flor, não falta mais, e o Ben Keating. São 15 carros buscando melhorar tempo agora. No estouro do relógio, 15 carros na busca pela pole. Rob Lupen já faz cara de poucos amigos, como quem diz assim, já Elvis, já toma meio segundo no primeiro setor o Brandon Hartley. Meio segundo em até Tetra Rouge. Aí vamos ver. 3 décimos para o Koba, que perde em relação à Ferrari. Olha, essa pole aí está madurinha. O carro de Nicolas Nielsen, Antônio Foco e Miguel Molina a 30 segundos de uma histórica pole. De igualar José Carlos Patti e Arturo Mesário. De fazer a primeira pole da Ferrari depois de meio século, nas 24 horas de Le Mans. Nasser está no primeiro setor, virou 4 décimos acima do primeiro, está no segundo, com o seu Porsche. É uma volta só para o Felipe e é tentar ficar entre os 6 primeiros. Bandeira quadriculada, treino encerrado. Oficialmente o treino está encerrado. Viscal, volta deletada, Kimura... Gabriel Obrui também já tem track limits aqui para os 3. Dificilmente a Ferrari perde essa pole. Hartley toma 1.1 no Foco. Pode melhorar seu tempo, mas não vai pegar a pole position. Acabou que eu acho a 9 décimos. O máximo que poderá tentar fazer é ser segundo colocado. Toyota perdendo muito em relação à Ferrari. Aí vem para o trecho de Indianápolis e Arnage. Aí Indianápolis para um dos Toyotas. Aí a curva Arnage para o Brandon Hartley. O Nasser tomou 1.6 no segundo setor. O Nasser vem para uma volta de tentar, na melhor das hipóteses, superar o Cadillac do Obama. Vamos ver se temos melhora para alguém. Bumper, 3.25.170. Nasser consegue melhorar. 3.24.531. Botolotti, 3.33.09. Pietro Fittipaldi vem para segundo. 3.33.035. E temos praticamente a definição do grid. Ferrari na pole. Meio século depois de José Carlos Patti e Arturo Mesário, a pole position é de Antônio Foco, Miguel Molina e Nicolas Nielsen com Antônio Giovinazzi, Alessandro Perchi, de James Calado, dividindo a primeira fila, Toyota, Porsche. Quarto tempo para Felipe Nasser. Quarto tempo para Felipe Nasser, porque Kobayashi tem sua volta deletada. Portanto, em meio século, a Ferrari é pole, Toyota terceiro, Porsche quarto, Toyota quinto, Cadillac sexto, Porsche sétimo, Cadillac oitavo, Fittipaldi segundo na LMP2 e também Takeshi Kimura sexto tempo na GTE AM, onde a Corvette é a pole position com Ben Keating 3.52.376.
um segundo e meio abaixo do Ahmad Al-Hard. Uau! Portanto, IDEX por em casa. Portanto, Ferrari faz história. Portanto, Corvette, na despedida do seu 8R, é contra a GTA. Olha, a gente se vê nesse sábado e nesse domingo nesses canais aqui. Olha aí. É, a transmissão, desculpem, a transmissão das 24 horas de Le Mans será ao vivo e na íntegra do YouTube do Band Esportes e na TV. Na TV será nos seguintes horários, tá? De 2h30 até 5h30, de 10h15 até 11h30 e 8 da manhã até o meio-dia. Eu, Rodrigo Matar, estarei nas duas últimas janelas, na televisão, de 10h15 às 11h30 e de 8 ao meio-dia, também no YouTube. Logicamente, de 10 até 2h30 da tarde, com a Débora Almeida e o Aldo Luiz. Depois estarei com o Gabriel Lima e o Aldo no YouTube, no Band Esportes. E no final estarei com o Sérgio Milani, com o Felipe Meira. E grande elenco nesse encerramento das 24 horas de Le Mans, da edição do centenário. Obrigado a vocês. Desculpem por essa live não ter sido no YouTube. Está passando agora. Vai passar no Twitter. Vai passar em delay, tá? Mas é isso. Obrigado pela paciência. Mais tarde vamos de react do filme 24 horas de Le Mans, do Steve McQueen. Um abraço. Fiquem com Deus. Aproveitem o feriado. E se liguem a partir de 10 da manhã. 24 horas de Le Mans, ao vivo e na íntegra, sábado e domingo, no YouTube do Band Esportes. Tchau!